Nesta época tão especial para as nossas ilhas e para as nossas gentes, quero desejar a todos os açorianos e a cada um em particular um Feliz Natal e um bom ano 2015. Vamos entrar num ano novo, cheio de esperança, cheio da missão e vontade de trabalhar pelo futuro da nossa terra, por uns Açores com futuro, porque os Açores são a nossa certeza.